Perfeito, Biratã. Olha, quando você for rasgar a seda comigo, você fala pelas costas, porque eu fico sem jeito, tá? Mas, olha, eu fico muito feliz, né, de receber você como palestrante, né, de constatar, de ter participado da sua evolução profissional e também como pessoa, né, você é uma pessoa assim que lúcida, né, bastante lúcida, e agradeço também por essa mensagem que você passa para os nossos alunos, essa mensagem de luta e otimismo, né? E essa passagem que você falou, um dia eu vou estar aqui fazendo palestra, né? E também os alunos vendo você falar isso, eles também podem pensar a mesma coisa, né? Daqui a algum tempo eles estarão aqui fazendo palestras e a gente vai multiplicando isso aí como uma verdadeira corrente do bem, né? Com É, certeza. o assunto que você abordou é um assunto sempre atual, né? Essa questão, a segurança da informação precede a computação, né? Tanto que, oh, Reginaldo, esse é outro, viu? Esse meu aluno aí, outro que curte software livre. Muito bom. Meus pinguins estão ali. Quando o Alan Turing foi chamado para atuar na guerra, né, a preocupação era a segurança da informação, né? E ele participou do projeto dos primeiros computadores, né? Não tinha nem eletrônica ainda, Pois né? é. Era tudo eletromecânico, né? Mas muito antes disso, né, em guerra que a comunicação ia a cavalo e a pessoa escrevia um bilhetinho, né? Esse bilhetinho já era criptografado. Né? Já tinha algum truque para a informação não ser inteligível, caso ela fosse interceptada. Né? Então, sempre houve essa preocupação e cada vez mais. Né? Agora que a informação flui à velocidade da luz aí, no, no, nos fios, nas fibras e pelo ar, né? Via satélite e tudo mais, então não tem limite, né? E o perigo está sempre à espreita. Se você acha que está seguro, é porque você não olhou direito, né? Realmente. Então é isso daí. Pessoal, eu coloquei aí o link, né, para vocês registrarem a presença, né? Eu estava aqui anotando no braço, porque eu não sabia como que seria o esquema. Aí alguém, o Jonathan, me lembrou, pô, vai ter formulário. Aí eu olhei de novo o e-mail e vi lá que o Everaldo tinha mandado o link. Então é só clicar nesse link aí e registrar a presença, né? Então, mais uma vez, o Biratã, agradeço demais a sua disponibilidade em, né, preparar o material, separar esse tempo para nós. E nós queremos sim, né, a sua presença aqui, assim que der, né, para alguma coisa nessa área. Pra... A gente tem a disciplina de redes, né, mas alguma coisa para complementar, a gente trocar experiência. Né, nós temos aqui o professor de rede estava aqui presente, pode trocar figurinha, Com né? certeza. Então, a gente. De repente a gente ensina coisas aqui que você não ensina lá e vice-versa, né? A parte de software livre, eu vejo que hoje vocês estão bem mais fortes, vocês não largaram a rapadura, né? E aqui o negócio foi meio, tá meio assim, né? A gente não tem o software livre como bandeira, a gente usa software livre, né? Mas não como bandeira, não, vamos fazer e vamos, talvez. Talvez as suas vindas, né, seja um incentivo para a gente voltar, né, e já que vocês têm esse núcleo de estudos e de repente trocar figurinha, né? Podia falar alguma coisa daquele evento que a gente comentou hoje? Tem um evento de segurança, né, que acontece todo ano. Sim, sim. Eu fui no último presencial, que foi em 2019. Ano passado já não teve presencial. Poxa vida, então a gente não se encontrou lá, porque eu fui em 2019. Ah, Eu fui em é? 2019, eu tava lá. Mas assim, Olha. o Roadsec, né? Eu tenho alguns amigos lá, inclusive a galera que faz o Road, né? Aquela galera que trabalha lá dentro, eles pegam pessoas de todos os lugares, são todos voluntários. Então qualquer aluno pode trabalhar no Roadsec, pode pedir lá para entrar. Para uma equipe, a equipe fabulosa, a equipe deles é muito boa. Tem o Anderson da Flip Insight, que é a empresa que administra isso, né? Assim, os caras são fenomenais. Então, dentro do Roadsec, que é o maior evento de segurança do Brasil hoje,
E eles fazem diversas pequenos eventos mês a mês em diversas cidades. Então nós tivemos um aqui em Rio Preto, né? Que é meio do caminho para nós, né? Para vocês também. Então teve um aqui em Rio Preto e depois no final do ano ele sempre faz o evento, que é o evento nacional, É São Paulo. onde lá dentro eles têm as disputas de CTF, onde lá dentro tem os encontros makers, lá tem muito de mulher na tecnologia, né? Assim, são muitas linhas que eles atuam, um trabalho muito social, levando a segurança da informação de uma maneira muito pluralizada. É muito interessante o jeito que o evento atua. Eu fiquei fã, né, desde a primeira vez. De vez em quando eu troco uma ideia com o Anderson, que é o responsável lá, né, o cabeça da Flip Inside. Então, é muito legal o evento. O evento tem palestras, assim, inúmeras, desde machine learning, desde hacker ativismo, maker, impressora 3D, tudo, web, tudo. Tem, assim, se você pensar numa área e você falar assim, não, essa área tem no Roadsec, lá, com certeza. E se me permite, Santana, um outro evento que é muito bom, que se eu fui a primeira vez, foi porque eu fui com a caravana de Lins, na época do Cezinho ainda. Fizli. Não, foi no. O Fizz eu não consegui ir ainda, cara. O Latinoware. Ah, tá. O Latinoware. Inclusive, eu já palestrei duas vezes no Latinoware. Eu fui palestrante lá uma vez com o Software Livre na Educação. Eu fiz uma palestra totalmente voltada à educação, um projeto que eu tinha aqui de colocar o software livre dentro das disciplinas do ensino médio. E a gente criou jornal, a gente fez todo um trabalho gráfico, publicitário, de escrita. Então, inclusive, nós tivemos aqui 7 edições de um jornal veiculando dentro do Instituto, somente com software livre. Tudo com software livre, com alunos de 14 a 17 anos, só do ensino médio. Então, quer dizer que realmente software livre não é difícil, é para todo mundo, dá para usar. E eu fiz, agora, ano passado, eu fiz uma outra palestra que, na verdade, não foi uma palestra, foi um painel que tem o mesmo título da de hoje, mas foram só meia hora, né? Porque era online, então foram muitas salas, uma coisa muito rápida. E eu tenho também hoje, graças a Deus, né, por conta dessa facilidade que eu tenho para falar, acho que todo mundo já percebeu. E eu tenho bastante amizade com os organizadores lá do Latinoware. Então, sim, são uma galera fenomenal, que desenvolvem também um trabalho muito bom na parte de software livre, e eles têm lá dentro uma trilha, virou um congresso, né? Não é mais um encontro, é um congresso. Eles têm uma linha que chama LatinSec, onde dá para publicar artigo, dá para apresentar painel, dá para fazer palestra, tudo específico voltado à área de infraestrutura e segurança. É bem legal mesmo. Se vocês puderem aí, sigam o SecuritySec, que é os caras que organizam lá, o Alcion, né? Tem um professor também, o professor Gilberto Sudré, que é do IFE do Espírito Santo, que também coordena essa linha lá do Latinoamérica. Muito bom mesmo, são eventos maravilhosos. Além de falar da Crypto Rave, né? Além de falar de H2HC, bom, putz, tem evento pra caramba aí Que de legal, que segurança, legal. e muito bons mesmo. Ok. Pessoal, alguma pergunta? Se alguém quiser fazer uma pergunta, pode fazer uso do microfone ou postar no chat, né? Fique à vontade aí. Temos ainda 45 presentes, né? O pessoal está quase todo aqui. Que legal. Esses eventos, o Biratão Roadsec, por exemplo, de repente a gente até consegue trazer algum para cá, né? Algum que já deu certo, se elevar, a gente trazer aqui também, né? A maratona de programação eu não tenho participado mais, né? Já há alguns anos, né? Mas foi um negócio que durante algum tempo a gente arrepiou, cara, na região. Foi muito bom, Legal. né? A gente levou. Em várias ocasiões conseguimos classificação para a fase brasileira, né? Poxa.
É, e a gente foi um ano foi para Floripa, o outro ano foi para Palmas, né? O outro ano foi para Belo Horizonte, né? Então a gente nessa fase nacional a gente foi umas 3 vezes, né? Aí depois o pessoal foi aquele pessoal forte que a gente montou, né? Foi se formando, mas também uma coisa que aconteceu é que foi mudando o perfil do aluno, né? Antigamente a gente Sim. tinha curso diurno e os alunos tinham mais condição de se dedicar, e agora todo mundo trabalha de manhã, estuda à noite, né? Todo mundo é super-herói, e eu acho que só fazer isso já é super-herói, né? E fica complicado a gente aqui num curso de sistemas de informação ou de engenharia de computação querer competir com o pessoal de ciência da computação, Não dá. né? Que come algoritmo desde que nasce, né? E E o dia muita todo, né? matemática. É, o E dia o dia todo só todo. vê aquilo, não fica olhando outras disciplinas que a gente é obrigado a ver, né? Então, mas mesmo assim, né? Mesmo assim. Então tem com certeza muitos eventos, né? Mas o legal que eu gosto mesmo é tá lá e viajar, rapaz, e ver o evento, se assistir, falar com as pessoas, né? Isso eu sinto falta. Isso eu sinto falta. Então, quem sabe no segundo semestre, né, a gente pode participar aí, e os alunos também, né, podem até dar ideias, né? Eu lembro que há uns anos atrás tinha um representante decente, ele era um dos competidores da maratona, e ele organizou uma visita para uma empresa de tecnologia de São José dos Pinhais, lá no Paraná. Né, Nossa. uma empresa que fabricava placas de computador, né? E aí juntou aquela galera e eles foram lá e foi muito legal. Então, eu sinto um pouco falta disso aí, participação dos alunos, a Sim. vontade, né, dos alunos quererem fazer. Então, o aluno precisa fazer para a gente botar eles na prateleira, né? Botar eles na vitrine, porque o aluno que vem e só assiste, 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 mas não age, né? Ele não tem linha de currículo para mostrar depois. Não, me formei só, né? E aí você vê outros alunos que são atuantes, que participam dos projetos, que estão aí com a faca na boca, né? O cara rala mais que todo mundo, mas quando ele termina a faculdade, todo mundo conhece o cara, né? O professor perguntam para indicar para uma vaga, uma oportunidade, ô, fulano, né? Porque ele apareceu, ele fez, ele deu a cara para bater, Sim. né? Então é assim que funciona, né? Você faz e aí você começa a ser chamado para coisas relacionadas àquilo que você faz. Se você não faz, né? Você fica na sombra, né? É igual um abajur na mobília, né? Vai lá, acende a luz, apaga a luz, acende a luz, né? Mas não se destaca, né? É isso aí. Eu tenho uma frase, uma outra do Sun Tzu, que eu acho muito interessante, que ele fala assim, né, que energia é o que tensiona o arco. Decisão é o que solta a flecha. Então, não adianta você só estar ali e pegando conteúdo e nunca agir para pôr aquilo em prática, para colocar aquilo para frente, para rodar, né? Porque você precisa, de certa forma, aparecer. Você precisa. Eu tive um diretor que ele falava assim, né? A frase dele era: não adianta você ser honesto. Você precisa parecer honesto. Parecer isso. Então, você precisa se mostrar, né? Então, beleza, eu sou o top ali do algoritmo, eu sou o top do Java, eu sou muito bom ali com segurança. Então, mas cadê você? Né? Onde você está? Como que você mostra isso para o mundo? Né? Você está tentando se mostrar, indo para evento, competindo, por exemplo, vou falar da minha área, né? Competindo em CTF, né? Testando plataformas de bug bounty. Você está se colocando à prova ali para a hora que aparecer uma oportunidade você realmente ir e mostrar o teu potencial? Ou você está só acumulando, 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 e você é um acumulador de conhecimento, mas você nunca põe em prática, né? Tem uma outra. Nossa, tô cheio das frases hoje, hein? Tem uma outra que o cara fala que o feito é melhor do que o bem feito e não feito. Então, você precisa fazer. Às vezes, a pessoa fica procurando a perfeição
para colocar em prática. E sempre tem uma coisinha. A gente nunca vai ser perfeito. A gente nunca vai estar perfeito. Então põe para rodar. Põe para rodar. Você vai errar? Você vai errar. Mas a gente aprende mais nos erros. Duvido aí que tem algum aluno que lembra mais dos acertos do que dos erros na prova. Quando você erra na prova é que você guarda. O teu acerto, ele passa desapercebido. Né? O teu erro, então é ali que você vai aprender. Então roda, põe para rodar, mete a cara. Não adianta ficar esperando, sabe? Você ficar esperando. Eu, quando eu passei no concurso do Instituto, se eu fosse ficar esperando, eu não era mestre, eu não era nada a nível de pontuação. Eu fui ali com o meu conhecimento e não conhecimento de estudo, conhecimento de aula, que foi o que me levou. Eu não estudei especificamente para o concurso, porque a gente não tinha tempo. Como eu estava te contando à tarde, Santana, eu dava aula em 4 cidades diferentes. Uhum. Você não tem tempo para estudar, cara. Então, é aquele ali do teu dia a dia, né? É o teu dia a dia. Então, você põe a cara e fala assim, ai, mas eu não vou conseguir. Você não sabe, cara, se você não vai conseguir. Você só sabe se você testar. Ai, mas e se eu não passar? E daí que você não passou? Tenta de novo, e de novo, e de novo, até você conseguir, pô. Eu tentei 3 vezes, sabe? Então, tem que ir atrás. Se eu fosse falar, poxa, mas todo mundo que vai prestar um concurso comigo é mestre, é doutor, tem um monte de pontuação. Não, beleza, cara, ué, se eu não passar, não passei, mas eu vou lá. Então, eu acho que falta muito disso hoje, sabe? O pessoal tem um pouco de receio, talvez, né, de encarar. E a gente tem que encarar, não tem essa, não. Tem que encarar. Sei lá, eu penso assim. É isso aí. Thomas Edison fez 500 experiências para chegar na lâmpada, né? Pois é. É isso. Bom, então, se não houver mais perguntas, aqui o chat está vazio, ninguém quis interromper, né? Eu finalizo, então, agradecendo mais uma vez a participação do Biratã. Agradeço aí a presença de todos, né, o prestígio de vocês estarem aqui presentes e aguardo vocês amanhã também. Vai estar aí amanhã, Biratã, na palestra da Cris? Vou tentar, eu acho que eu consigo. Tá, joia, aqui, então. É só eu te chamar ali, você me coloca? Eu acho que você até já está. Se você entrar lá nesse mesmo link? No Google Agenda. Entra no Google Agenda na terça-feira, já deve estar lá. Entendi. Né? Mas aí qualquer coisa a gente vai se falando. Tranquilo, tá? Tranquilo, vou estar sim. Beleza. Então, pessoal, eu encerro por hoje.